pessoal, beleza? Aqui eu sou o TN Games. Então, pessoal, tô mostrando aqui a parte 2 do meu setup 2021. Quero agradecer aí o pessoal que estão me ajudando aí a bater os 600 inscritos. Os inscritos aí, valeu mesmo pela força. Isso aqui, pessoal, é a reforma do meu setup reformado aí agora. Reforma agora 2021. Vocês lembram do setup antigo, né? Eu fiz de mudança nele. Eu coloquei o gabinete game da Asus, modelo 321, um gabinete game bem da hora. Ele pega ele tá com dois fãs da Eagle, placa mãe H55, um processador Xeon 1156, uma GTX 750 Ti da Vermilha. Esse daqui, pessoal, é meu gabinete game humildezinho aí que eu tô formando no PC agora. Aqui é o PC game do canal, vocês lembram antigamente como ele é e como ele tá agora. E agora, pessoal, esse aqui é meu setup modificado agora, né? Tô usando um monitor de 43 polegadas, monitor bem grandão. Teclado padrão da Multilaser, dois teclados, né? Um teclado e dois mouses da Multilaser, padrão da Multilaser. Por enquanto não tem teclado game, nem mouse game, mas eu vou modificar futuramente. Que ali foi o controle que eu ganhei de presente do canal Esquadrão do Caos, controle junto com a webcam ali. O webcam usa pra filmar aqui o volante de Drive Force GT, né? A minha mesa game com as fitas de LED bem 1,75m de largura, você já sabe do vídeo anterior, né? Isso aqui é minhas peças que eu comprei da reforma do PC. Isso ali eu já tinha com a caixa da minha placa da minha fonte EVGA 450W, bronze, Vegeta Plus. Ali era um fã de RGB que eu tô ali, só que estourou um rolamento. Aí eu tô usando um cooler padrão ali da Intel ali, cooler universal ali para fazer refrigeramento. Aqui é o meu PC por dentro, ó. Ali tá o SSD de 256 GB, né? Dois fãs de 120 na frente, 120mm, mais dois fãs ali atrás de 120 da Eagle de RGB, e eu vou colocar mais dois fãs aqui embaixo. Então, pessoal, se vocês puderem gostar aí, já deixa o comentário, já deixa o like. Quero agradecer aí o canal Esquadrão do Caos, o canal BS Games, o canal do Dinho também me ajudou também a poder arrumar o PC de volta. A minha esposa também, que também me ajudou também. A gata Cótica, né? O pessoal tudo que me ajudou aí, pessoal. Então, se vocês puderem gostar aí do setup 2021 aí, o que eu puder melhorar nele, eu vou melhorar, né? Pretendo comprar um webcam melhor futuramente, fazer umas lives. E assim como eu disse, quando o canal chegar no carro, eu revelo eu pra vocês aí, faço uma live ao vivo mostrando eu pela primeira vez aí no canal e pra vocês. Mas só com carro, viu, pessoal? Esse daqui, pessoal, é meu volante de Drive Force GT. Simplesinho, né? Ele é semi-automático. Ele tem os 900 graus, 2,5 voltas. Ele tem a alavanca ali sequencial ali embaixo, né? Detalhado, ele tem bastante botão, tem os pedais ali embaixo de embreagem, acelerador e freio, né? Tem as marchas borboleta aqui atrás, não sei se vocês vão conseguir ver lá no recanto. É um baita de um volante, viu? Deixa eu dar um pause aqui, pessoal, só um minuto aqui. Vou mostrar aqui para as fitas de LED ligadas para vocês verem como é que tá o setup. Aí tá com as fitas de LED RGB, como vocês viram no vídeo anterior, pessoal, pegando uma banca ali com 5 metros de fita, onde é na banca toda, né? Pega os detalhes por trás. Ali é a fita que escondida ali atrás, né? E esse daqui é meu setup humilde, pessoal. Headset game da Multilaser baratinho. Pretendo trocar também um headset futuramente, pegar um headset melhor. Isso aqui é a logo do canal que o BS Games está fazendo pra mim. Quem interessa a logo intro aí, pessoal, entre em contato com o BS Games, faz umas intro bem da hora aí, no preço acessível aí pra vocês aí, que é precisando. Mas a edição dele é bem trabalhado aí, vocês podem ter o gosto de vocês, que vocês quiserem. E é isso, pessoal, meu setup game 2021. Espero que vocês gostem da reforma do setup. Pretendo melhorar um pouco mais algumas coisas. No momento eu não tenho cadeira game, tenho uma cadeira normal, essas padrões de mesa, mas quem sabe uma cadeira game ou alguém doa pra nós, né? E é isso daqui, pessoal, meu setup game humildezinho aí. Quem puder dar uma força pra isso, nós chegar a meta de 1K aí, pra ter 1K, minha vontade de chegar 1K no canal. E o que eu puder melhorar nos vídeos pra vocês, pessoal, obrigado mesmo, viu? Eu vou tentar melhorar. E agradeço a todos aí, a cada inscrito que me ajudou, todo mundo que dá essa força aí. A
meta, cheguei uma meta de 600 inscritos, agora vamos umas 700, que ainda não chegou no carro. E o que eu puder melhorar nos meus conteúdos, pessoal, tentar melhorar o máximo aí. Então esse daqui é meu setup humilde 2021, vou ser reformado, vocês lembram como era meu setup antes, tem um vídeo aí anterior. E se vocês puderem deixar o like, pessoal, deixa o like, compartilha, se inscreve, é nóis, viu? Vamos chegar à meta de 700 inscritos, e quando nós chegar à meta de 775, como eu falei que eu perdi o canal pra um hack, o meu canal antigo eu perdi, mas isso daqui não passa a fé em Deus em breve. Quero agradecer ao Espadão do Caos, que me deu a força, o canal da Gata Código, o canal do Dino, o pessoal, o canal da galera que ajuda todo mundo também, né? E se eu deixei passar alguém aí na descrição, peço desculpa, que é difícil lembrar de todo mundo, é muito amigo, mas tô agradecendo a todos aí. E o que eu puder melhorar, pessoal, é nóis, viu? Valeu pela força, pessoal. Obrigado a todos aí, viu?